Deus. Isso, deu certo. Aí, deu certo, graças a Deus. Graças a Deus. Yasmin, agora falta o Arthur Guedes. Olha só. Matheus. Não pode ver. Não pode ver. Olha aqui, crianças, peguem o caderno de... Não pode ver. Não. Peraí. Aqui, tá. Oi? Isso não é ótimo. Primeiro, a professora... O de rascunho, Arthur. Peraí. Só vai ditar o número. Olha aqui, eu primeiro vou tomar a leitura. Que número é esse? Que número é esse? Um. Vamos lá, crianças. Esse. Esse número. Ela nem mostrou ainda. Toma cuidado para falar antes, que talvez eu possa mudar, não sei. É, também acho. Tá todo mundo falando. 10, 12. Escreve dois. Número 4. Eu não vou te dar. Não. Próximo número. Número 6. Ela já falou uns três números e você não fez nenhum. Vamos, Yasmin. Bora. Vai lá, Yasmin. Da outra vez você não fez. A professora deixou passar. Vamos. O primeiro foi o 2, né? 2. Faz de dois. O seis. Gabriela, depois do quatro é o número seis.
Acho que sei. Depois tá cortando. Passa no número. Vamos lá, eu vou pagar tudo pro Dudu. Tira a boca que tá suja. Tira a boca que tá suja. Depois. Primeiro foi. O 2. Depois do 2. 4. Faz o 4 aqui, Yasmin. E depois do 4, Gabriela, o 6. Tá. Depois, okay, depois do 6. Número 8. 8. Tá. Vamos lá, 6. Vamos lá, 7. Vamos lá, 7. Vamos lá, 7. Mamãe, tem depois o número 8, crianças. O número 10. 10. Tá dando um espaço, Matheus? Uhum. Eu não vou ficar olhando, não. Dá um espaço aí. Não, hoje eu ensinei a dar um espaço. Depois do 10. Não, não. 10, vocês vão fazer o número 12. O 12. O 1 e o 2. Errado. 12. Faz o 8. Um pouquinho aqui e o 10. Vai. Anda, faz o 8 aí. Assistência técnica, bicicleta. Deu certo? Depois do número 10, crianças, vocês vão fazer o número... Eu falei o número 12, não falei? Sim. 10 tá errado. Depois do 12. É o número 14. Dá um espaço. Vem aqui. Mas vem aqui, Matheus. 1 e 0. Bora, Yasmin. Tá, 15 e 18. O próximo. Tá, Matheus. Tá. 1, ó, tá o 0 e o 1. É o 1 e o 0, Matheus. É 1 e o 0. É 1 e o 0. Matheus, não pode esquecer, não, Matheus. Você aprendeu? Ele tá fazendo 0 e 1, Isabela. Não tá fazendo 1 e o 0. Próximo número depois do 14 é o número 16. 1 e o 0. Faz 1 e o 0. Faz 1 e o 0 lá. Esse aqui, ó. 1 e o 6. Então, você tira a mão aí, ó. Pequeno aqui. Depois do número 16. O número. Matheus, você tá fazendo do lado errado, Matheus. Número? Assim, ó. Ô, oh, Matheus. Ó, 1 e 0. 16 é o número 18. Ah, 18. Faz aqui, ó. Um aqui. E o 8, ó. Matheus, número 10, Matheus. Não, menina, faz um primeiro. E o depois do 10 eu falo. Oi, Gisele. Espera, tira a mão. Espere só um pouquinho. Repete, por favor. Depois do 10 é o qual? O 12. Ah. Depois do 12, o 14. Depois do 14, o 16. Depois do 16, o 18. E o próximo número que eu vou editar é o número 20. O 20, faz aqui, ó. Yasmin, o 20, ó. Ó. Ah, tá. 18 lá, tu. 20, Yasmin, ó. Assim, número 20. Faz o 20, Yasmin, ó. O que é o 20? O 2 e o 0. Tá bom. Olha aqui para a professora agora. Quem já terminou, olha para mim. Olha para a professora. Matheus, vem aqui, Matheus. Você falou que estava com dificuldade nisso que eu vou falar agora, ó. Esses números que vocês escreveram são os números pares ou são os números ímpares? Não sei. Vou perguntar de novo. Par, muito bem. Por que que eles são pares? Por que que eles são números pares, crianças? Porque estão juntas! Porque podemos...
podemos fazer pares com eles. Olha aqui o exemplo. Ó, Matheus, olha aqui que você me falou que não tinha entendido. Ó. E também quem está com dificuldade também pode olhar aqui para mim. Ó, número 2. Fiz duas bolinhas, certo? Se eu circular essas duas bolinhas, ó, não sobrou nenhuma bolinha do lado de fora do círculo, sobrou? Nenhuma. Sobrou? Nenhuma. Então, o número 2, ele vai ser um número par. O número 4, ó, uma, duas, três, quatro. Se eu circular, ó, as quatro bolinhas. Olha aqui para mim, criança. Sobrou bolinha de fora? Não. Então, não sobrou. Então, ele é um número par. Não, nenhuma. Vou fazer aqui, ó, 6 tracinhos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fiz um a mais. Vou circular aqui, ó, os 6 tracinhos. Sobrou o tracinho do lado de fora? Não. Não. Sobrou. Então, ele é um número quê? Par. Muito bem. Olha só, o 8. 3... 4, 5, 6, 7, 8. Vou circular, ó, numeral 8. Sobrou o tracinho de fora? Não. Não sobrou, ó. Não. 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 Não sobrou. Agora, olha aqui, crianças. Vamos, por exemplo, o número 1. Oi. O seu 8 tá torto. Tá torto demais, Arthur. É porque escrever aqui no computador é difícil. O número 1, vou fazer uma bolinha, ó. Tem como eu fazer parzinho com outra bolinha aqui? Não. Não tem, então ele vai ser um número ímpar. Entendeu, Matheus? O número 3, ó, vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3 bolinhas. Vou circular, ó, um parzinho de bolinha. Sobrou bolinha aqui? Então, ele é número... Ímpar, muito bem. Então, vocês já sabem o que é número ímpar e o que é o número par, certo? Sim. Certo, Yasmin? Certo. Certo, Yasmin? Certo. Então, vamos lá. Vamos continuar o nosso ditado. Pula uma linha e escreve os números que eu vou ditar. Número 1. Agora eu passo para o computador. Número 1. Escreve aqui, ó. Ó. 1. Aqui. Sabe? Segura a folha para não ver. Próximo número. Número 3. Vamos lá. Sim, faz o 3. Vai. Faz o 3 aí, ó. O 3 agora. Tira a mãozinha de baixo para não atrapalhar. Aí, ó. Tá feio esse 3. Depois do 3, crianças. Número 5. O 5. Vai. Depois do número 5. Número 7. Faz o tracinho, faz o 7. 7. 7. 7. Pra baixo agora. Depois do 7. O 9. Não, Yasmin.
Peraí. Yasmin. Mamãe. Yasmin, o 7 é assim que faz, Yasmin? Claro que não. O 7 é do outro lado. A frente dele é pra lá. Aqui, olha aí. Isso já nasceu. Depois do 9, crianças, o número 11. Vai. 7. Ó. Bora, vai. Agora não tá ventando coisa. Assim, cara, coisa. Vamos logo, rapaz. Faz esses dois. Né? Quem fazer o nome já fala até assim. Para de arrastar essa cadeira. Próximo, depois do 11. O número 3. Para, eu falei. Eu falei. Isso aí é bem feito. Número 13. Depois o número 13, Arthur e Yasmin. Número 15. Outra linha. Vai. Depois o número 15, número 17. É assim? 17, Arthur. E come, come. Depois do 17, o número 19. Prontinho? Deixa eu ver, Arthur. Isso aqui é o ímpar? Isso. Arthur, deixa eu ver. Arthur, esse número 9, Arthur. Olha o movimento do 9. Você fez desse jeito, ó. Olha aqui. Comecei em cima, do lado direito. Encontrei e desci. Arthur, faz aqui o 9 aqui em cima e outro aqui embaixo. Pé do 1. Ó. Fiz a voltinha, encontrei e desci. O que você passou da linha, tu? Faz outro 9 aqui, por favor. Se apanhar também. Faz aí. Pega um. Isso, melhorou. Agora ficou bonita, Arthur. Arthur, olha só, esses aí são os números ímpares, correto? Os pares, e depois você fez os ímpares. Por que que esses números, o 1, o 3, o 5, o 7, o 9, o 11, o 13, o 15, o 17 e o 19 são números ímpares? Presta atenção, Arthur. Por que que esses últimos números que você escreveu é o número ímpar, Arthur? Não tem como fazer pares. Isso, muito bem. Ó, palminhas para você, Arthur. Muito bem. Arthur, você tem alguma dúvida? Então a professora vai te liberar, tá bom? Eu vou terminar aqui com a Yasmin. Um beijo e até amanhã, Arthur. Tchauzinho, tô esperando vocês amanhã. Tá, tchau. Se não me der um beijo, eu vou fazer só o 7. Depois do 7 aqui. 7, 9. É o 9. Faz o 9 aí. Isso. E depois do 7 é o número 9. Isso. Bora, termina de fazer o 9. Depois do 9, Yasmin. Olha, Yasmin. Faz aí. Bora, puxa a perna pra baixo só. Do 9. Faz o traço.
Depois do 9 é o 11. Bora, faz o 11. Traça e faz o 11. Aqui, ó. Para de brabeza. Bora. Que quebrar para poder estar tratando. Depois do 11, Yasmin, é o número? Número? Não, que número é esse aqui? 13. Parabéns. Faz o traço aqui e faz o 13. Tá terminando. Falta 3 números. Cara de brabeza, bora. Depois do 13 é o 15. Bora, tá o traço 15. Aqui, ó, e faz muito o... bem, depois do 13 é o 15. Então faz o 15 aqui, ó. Ó, o 1 e o 5. Bora. Tá ruim. Eu seguro aqui pra não voar, vai. Depois do 13 é o 15, vamos. O 5. Isso, faz o traço. Depois do 15 é o 17. Isso, o próximo número. Pronto, o último número é o 15, porque o 19 você já tem ali embaixo. É o 17. 1 e o 7. Por quê? Tá bom, porque esses são os números ímpares, tá bom? Tá tremendo, é porque tu tá agoniada. E depois disso, já terminou, ótimo. É o 19. Muito bem, Yasmin. Esses números que você escreveu, Yasmin, são os números? Ímpar! Por que que esses números são ímpares, Yasmin? Por que que eles são ímpares? Por quê? Só tem um! Não formam par. Isso é porque forma, não forma par. Você vai cair. Muito bem, de novo para trás. Parabéns para você. Olha aqui para mim, Yasmin. Yasmin, nossa aula já está acabando. Para mim também. Parabéns. Oi, Yasmin. Olha para mim. Meio parabéns, porque você não terminou de fazer a atividade de linguagem que a professora fez o ditado. Ouvindo? Viu, Yasmin? Viu! Yasmin, um beijo. Tô te esperando amanhã, tá bom? Também eu tô te esperando amanhã, professor. No treino, Yasmin, vai acabar, ó. Tá controlado de novo o seu coração. Ah, tá. Aqui, já apareceu. Ah, peraí que eu vou colocar pra aparecer. Aqui, ó. Ó. Pronto, tá linda. Beijo, vamos sair. Beijo, beijo. Tchau. Um, dois, três, tchau.